Gurizada, o negócio é o seguinte, estamos no ar com o nosso debate raiz, a revolução digital da mídia esportiva do sul do país. Já não é mais do Rio Grande do Sul. Com os números que alcançamos diariamente, são números de porte de veículo nacional. Muito obrigado a todos vocês, aos que nos seguem e àqueles que nos acompanham diariamente. Estamos aqui em nome de KTO, é a nossa casa de apostas. KTO.com, vai lá para brincar, para te divertir, joga na responsa e não esquece, o cupom promocional é DEBATE. Este cupom te dá uma bonificação já na arrancada de 20% em cima do teu primeiro depósito. O site da KTO é destinado a maiores de idade, maiores de 18 anos. A Marquespan também assina a nossa revolução digital DEBATE Raiz. É simplesmente a maior fabricante de pão francês do Brasil. Empresa que tem orgulho de ser gaúcha, investe no esporte, é patrocinadora oficial da dupla Grenal. Conosco aqui também o Grupo Flex. E te liga, porque tem promoção do Grupo Flex aos nossos seguidores no Debate Raiz. Em seguida eu vou te falar desta promoção. E é válida só para hoje, Dia do Consumidor. Entra agora, hein? Já começa a ver. grupoflex.com.br/debate-raiz, o Grupo Flex. Quer te ajudar a entrar no verde e quer te ajudar a identificar se essa parcela do teu financiamento veicular, dívida bancária, dívida com financeira, dívida de cartão de crédito renegociada, tem ou não tem juros abusivos. O Grupo Flex está aí para te ajudar e tem muita competência e eficácia. O ativo está conosco para aqueles momentos, para te dar o vigor físico, aquilo que tu precisa, energia para o teu dia a dia, não tem nenhuma contraindicação. E a gente colocou também um link aqui embaixo, na descrição do vídeo, tu clica ali e já sai conversando com a equipe do Dilson e chama o teu ativo em casa ou no teu escritório. JR Cimento, o maior distribuidor de material de construção do sul do país. E olha só, a JR Cimento tem indústria própria de telas e treliças. Vai construir? Vai reformar? JR Cimento é o lugar. Zapay, o aplicativo que te permite identificar e resolver qualquer débito do teu veículo. Março é um mês importante, hein? Pode pagar o teu IPVA de 2024 ainda com um bom desconto, talvez até 20%. Isso se tu tiver pontuação nos programas Bom Motorista e Bom Cidadão. O que tu tem que fazer? Baixar agora, gratuitamente. Isso mesmo, o aplicativo da Zapay é gratuito, os caras são credenciados pelo DETRAN-RS, ali tu identifica qualquer débito, joga o IPVA de 24 para dentro e paga em 12 parcelinhas no teu cartão de crédito. Melhor ainda, utiliza lá o cupom promocional Debate Raiz 20, que te dá um abatimento nas taxas do cartão de 20%. Zapay, baixe agora gratuitamente, link na descrição. San Marino, Fiat, é na San Marino. San Marino, por esses dias de março, também está com uma baita promoção para tu comprar o teu Fiat 0 km, lindo carro, lindas opções, grande negociação. Tem uma Fiat San Marino na Avenida Ipiranga 7110. Tem outra San Marino ali na Zona Sul de Porto Alegre, na Venceslau, esquina Otto Niemeyer. Mais uma em Viamão, mais uma em Gravataí, agora é Fiat e Fiat é na San Marino. E conosco também a Poker, neste mês de março, literalmente delas. O momento também é delas, porque este final de semana será movimentado no futebol feminino, com a estreia do Campeonato Brasileiro da categoria 2024. E dos 16 times que disputarão a Série A do Campeonato Brasileiro Feminino em 2024, em 8 deles terão atletas patrocinadas pela Poker. Nas traves do América Mineiro, Corinthians, Cruzeiro, Grêmio, Internacional, Minas, Brasília, Palmeiras e Santos serão goleiras fechando o gol com as luvas Poker nas mãos. A Poker é pioneira no patrocínio às atletas femininas no Brasil. Poker conosco no Superchat na sua participação. Olha só, informação importante. Reunião ontem na sede da Federação Gaúcha de Futebol, contando com os presidentes Alberto Guerra do Grêmio e Alessandro Barcelos do Internacional, definiu, não tínhamos isso ainda, as datas dos jogos de volta da fase semifinal do Campeonato Gaúcho, quando serão jogados. Uma reunião que foi em acordo e estas são as datas. Internacional e Juventude, que se enfrentam domingo às 16h no Jacone, jogo de volta no Beira-Rio, na segunda-feira, fica ligado, não é um dia comum, segunda-feira, 25 de março, 21h30 no Beira-Rio, Inter e Ju. E o Grêmio, que amanhã, no Centenário, encara o Caxias, jogo de volta na Arena, no dia seguinte, terça-feira,
9 da noite, Grêmio e Caxias na Arena. Então aí tem um detalhe importante, né? A tendência é de decisão do Campeonato Gaúcho em dois sábados. Por isso o jogo veio, os jogos vieram para segunda e terça, para que nenhum dos prováveis finalistas, sejam Inter, Grêmio, Juventude, Caxias, nenhum deles acabe aí reclamando que teve... Ah, se fosse quarta e quinta, um time joga quinta e já no sábado o primeiro jogo da decisão do Campeonato Gaúcho, reclamaria de prejuízo. Vamos colocar aqui a dupla. Eu quero começar com o Taigor Jank. Quem é que o Inter perde para esse primeiro jogo da semifinal, Taigor? Boa tarde. Boa tarde, Meneghetti. Para o segundo jogo da semifinal, né? No jogo da volta no estádio Beira-Rio, perde Ener Valencia. Isso porque o atacante equatoriano está convocado para a data FIFA da seleção do Equador. O Equador joga no domingo, Meneghetti, nos Estados Unidos contra a seleção italiana. Não haverá tempo hábil para ele voltar dos Estados Unidos para o estádio Beira-Rio. Portanto, Valencia é desfalque no segundo jogo da semifinal, Meneghetti. Bom, daqui a pouco o Matheus Dávila traz também o bastidor aí do Grêmio. Tá ok o Dávila? Dávila, o Grêmio perde o Vilhaçante. Mais alguém? Não, o Matias Vilhaçante, Meneghetti. O detalhe é, a equipe do Paraguai joga contra a Rússia no dia 25, ou seja, 24 horas antes da bola rolar na arena. Mas o detalhe é que o jogo será em Moscou. O deslocamento é inviável para ser feito e deixar ele à disposição. Então o Vilhaçante será o único desfalque do Grêmio nesta data FIFA, mas é um desfalque importante no meio campo. Quem perde mais, Bagé? O Grêmio ou o Inter? Ah, uma boa pergunta, porque o Ener Valencia, a cada dia que passa, ele se encaixa mais nesse novo estilo do Inter jogar, né? Dele tendo um pouco mais de liberdade para chegar no ataque. E o Vilaçante hoje, Meneghetti, ele é, sem dúvida alguma, o jogador mais importante do Grêmio. E o jogador que tem maior regularidade. Bom, a gente parte de uma nota 8 pro Vilaçante. Ele pode, daqui a pouco, eventualmente, fazer um jogo 9 ou 10, mas ele não faz menos de 8 nunca. Baldasso. Cara, eu acho que perdem os dois do mesmo tamanho, porque são dois jogadores fundamentais. E não deveria perder. Não deveria perder. Mais uma vez, isso é uma bagunça, né? A gente tenta proteger o Campeonato Gaúcho, tenta falar da competição, valorizar a competição. Mas, cara, essas coisas não podem acontecer. O Inter vai decidir a classificação contra o Juventude no Beira-Rio numa segunda-feira, às 9h30 da noite. Olha o prejuízo de presença de público e ainda perde o Valencia para esse jogo. Um dos grandes problemas, a bagunça é completa, tá? A Federação Gaúcha de Futebol não protege os seus clubes, ela fragilizou a dupla Grenal no momento decisivo da competição. O grande problema, o primeiro grande problema dessa história toda é o seguinte, para que quarta de final? Para que teve isso? Ferrando o calendário como um todo. Foi isso que ferrou o calendário, para que esteja acontecendo isso agora. Para quê? A troco do que é quarta de final? Por que não foi direto para as semifinais da competição? Então, assim, cara, é uma bagunça. É a Federação Gaúcha de Futebol, que tem como principal função proteger os seus clubes, fragilizando os seus clubes para a hora decisiva e tirando o público dos estádios. Especialmente no caso do Inter, que o jogo vai ser uma segunda-feira à noite. Mas aí tu precisaria fazer uma mudança de regulamento, né? Porque não tem como em meio à competição. Não, agora não dá. Tu acabar com a agora não dá, mas. Tudo bem, Baldasso, mas aí nós vamos para aquela máxima. Todo ano é a mesma coisa. No Congresso Técnico da Federação Gaúcha de Futebol, eu tenho a certeza que os caras vão lá, os presidentes, entendam os caras, para tomar café e comer pipoca. Porque depois tem uma série de reclamações. No Congresso Técnico é definido. Ou todo mundo assina simplesmente sem prestar atenção no que acontece. Esse discurso do Baldasso. Porque agora foi um sorteio, né, dessas duas datas, né? Entre Grêmio e Inter, né? Quem jogaria no domingo, quem jogaria na segunda e quem jogaria na terça. Mas as duas são ruins. Não mudaria nada. As duas são ruins. Isso, né? Não mudaria nada. O Renato. Segunda é melhor. Eu acho que segunda vai ser melhor do que terça. Depois eu até discuti isso. Eu só quero dizer que esse discurso que o Baldasso fez. Agora, aqui o Renato fez duas semanas atrás, sobre a existência do jogo de quartas de final. Sim. Renato fez exatamente esse discurso. Eu entendo por que tem o jogo de quartas de final, entendo que é a federação querendo valorizar os clubes do interior, porque senão teríamos, por exemplo, apenas quatro equipes. Não, foi o Guerra que fez esse discurso. O Bruno que fez esse discurso. Não, o Renato também. Porque o Bruno reclamou que tinha quarta-feira. Eu acho que o Renato não. Eu lembro do Renato. Eu lembro do Bruno. O Bruno ainda disse que agora, com as coisas que aconteceram no Grenal, ele liga os pontos que a federação não quer. Olha só, o Bruno chegou a dizer o seguinte, que a federação não tem interesse em ter o Grêmio mais uma vez campeão. Mas porque aí... eles assim colocaram umas quartas de final, porque daí a final vai ser bem no começo da Copa Libertadores para o Grêmio. Sim. Não, ele também falou isso. Senão nós teríamos apenas duas equipes do interior classificadas. Seria tendência Inter e Grêmio classificados e duas do interior. Então se colocou mais quatro equipes do interior. Tá bem, eu entendo isso. Só que a federação também, quando ela desenha isso, ela já sabe que tem data FIFA.
né, que vai ter um prejuízo. Então, muda o calendário. O Campeonato Gaúcho, nesse aspecto, ele é mal organizado. Feito o problema, aí não tinha outra alternativa. Não tinha mais. Não tem como eu colocar os dois jogos em Porto Alegre na quarta-feira, porque a Brigada Militar não garante segurança. Então, depois do problema construído, sobrou fazer segunda e terça. É que tem uma questão, é ruim. Tem uma questão auxiliar. Não estou dizendo que eu concordo ou discordo. Eu estou colocando aqui a análise que me parece lógica a ser feita. Eu estou aqui, eu abri a tabela no celular. E se tu olhar a tabela do Campeonato Gaúcho, é o seguinte, ó. Ela tem... Poxa vida. Cadê? Aqui. A tabela, ela tem os 12... Gente... Aqui. Ela tem os 12 times, tá, Meneghete? Dois caem, Novo Hamburgo e Santa Cruz. Aí do décimo ao quinto, os caras não teriam nada o que fazer no Campeonato Gaúcho. Porque aí, vamos supor, se quatro disparam, tu tem cinco clubes que vão jogar as últimas, sim, sei lá, cinco rodadas sem nada o que fazer. Mas é da vida, o campeonato. Então, qual era a ideia? Qual foi a ideia? Oito passaram para a próxima fase, dois ficaram no limbo e dois caíram. A ideia era trazer mais disputa para o campeonato. Sim, eu acho que tecnicamente o Internacional teve um benefício no sorteio. Tecnicamente, por quê? Você vai jogar um dia antes, em tese vai ter um dia mais para descansar em relação ao Grêmio. Tá, esse é o primeiro ponto. Agora, do ponto de vista de prejuízo de jogador, eu acho que o Inter teve um prejuízo maior, porque o Ener Valencia é um atacante. É hoje, na minha opinião, o segundo melhor jogador do time do Inter, o primeiro é o Alan Patrick, e o Vilja Santos é o marcador, ainda que este marcador seja um jogador muito importante no time do campeonato. Né? E eles estão muito próximos, mas é melhor perder o Vilja Santos, na minha opiniãozinha, do que perder o Ender Valencia. Mas é que fica claro uma coisa, é a história da Jabuticaba e os campeonatos estaduais, só existe no Brasil. O campeonato estadual é o que mantém as federações. Então vamos pegar para o nosso aqui, para que serve o campeonato gaúcho? Para manter a Federação Gaúcha de Futebol. Porque todo ano que a dupla Grenal está envolvida, seja a Inter ou seja o Grêmio, principalmente a Libertadores da América, a gente, em algum ponto da arrancada do ano, nós vamos chegar nesse tom de reclamação. O que, que a gente vai usar? Pô, mas a Federação não prestigiou, a Federação não protegeu os clubes que estão envolvidos em Libertadores ou Copa Sul-Americana. Todo ano é a mesma coisa. A Federação Gaúcha de Futebol tem uma incumbência ao longo do ano: fazer o Campeonato Gaúcho. Aí nós vamos chegar à tese do JB, né? Aí nós vamos ter que dar razão pro JB, tem que acabar o campeonato. Não, é simplesmente tu pegar e tu faz um campeonato em que a dupla Grenal... Porque aqui, ó, se a dupla Grenal jogar de costa, inverte, tipo Curupira, inverte a chuteira ali e joga de costa, vai chegar entre os primeiros, pode não ser campeão. Ah, mas em quantos casos na vida teve um campeão que fugiu de Inter e Grêmio? Ah, teve recente, 2017 no Novo Hamburgo. Bom, de qualquer maneira... Os dois chegaram, pelo menos, entre os quatro. Põe a dupla Grenal na semifinal. A minha defesa é que tivesse fosse regulamentar isso. Dupla Grenal vai jogar o Campeonato Gaúcho com o Sub-20. Ah, mas vai perder. Tá bom, perdeu. Vai perder. Com o Sub-20 e faz um critério da Olimpíada. E com três jogadores acima do Sub-20. Ó a cara do JB. Três jogadores acima pode do Sub-20. Pode ser. Isso, e outra não, mas coisa, isso é diferente de terminar o Campeonato Gaúcho. Eu discordo do JB. Eu também discordo, tá? E o que eu defendo há muito tempo, tá? É que o Campeonato Gaúcho tem a duração de um mês. Aliás, eu queria rodar da dupla, tá? Na Arena, no Beira-Rio, dois jogos. Grêmio Esportivo, Inter e Caxias. Depois no Beira-Rio, Inter e Juventude, Grêmio e São José. Que várzea. Pronto. Não, tá bem. Cara, o meu sonho era que esse programa tivesse reprisa. Não dá pra gente reprisar hoje. Não, porque hoje às 7 da noite. Não estamos contando. Hoje às 7 da noite vamos reprisar. Eu queria fazer uma pipoca. Meu, teve gente que já inventou isso, né? De pegar o mesmo programa e reprisar. Sim. E ainda tiram os comerciais. Eu vou tirar os comerciais. Porque, afinal, o anunciante não é tão importante assim. Não, é. Mas pelo menos tem coerência. Eles são coerentes. Tem uma lógica, um modo estão de estão trabalhando. Então, já conseguiram. Estão se quebrando. Aí, a questão é a seguinte. Eu queria chegar hoje às 6, 7 da tarde, assim, botar, fazer meu chimarrãozinho, uma pipoquinha, só pra ouvir. Tu fala do teu chimarrão na airfryer? Fabiano Baldasso. Fabiano, olha, o que tem de gente que me manda pessoas fazendo churrasco e carne na airfryer e fica bom, parabéns para todos. E claro, os caras da airfryer não vão nos patrocinar, não, isso, eles não vão nos patrocinar. O JB deve botar açúcar no chimarrão, certo? Não, eu já fiz isso quando era criança, chama de mate, mas... Os paraguaios gostam, né? Não, mas o mate do Paraguai é outro. Não, eu sei, mas eles gostam, o enciso... É um tererê. Eles tomavam e botavam um pouquinho de açúcar. É? Não cheguei nesse alcance ainda. Mas a erva mate do JB deve ser sabor menta. Ele deve botar o saquinho ali na bomba para não entupir anis. Também. Cara, tá. Assim, ó, se tem algum advogado nos assistindo e quiser entrar com uma ação
trabalhista, nós estamos é criando provas. É dando moral. É trabalhista. É no meu trabalho. Só que no teu caso. Como não é trabalhista? Se eu trabalho aqui, é uma ação trabalhista. Tu pedi vínculo. Esse caso é dano moral, JB. O que a gente faz contigo é dano moral. E que facilmente nós derrubaríamos, porque nós iríamos provar que a gente não está criando nenhum dano a ti. Simplesmente refletindo a realidade. Nós estamos dando uma oportunidade de alguém que não sabe nada de futebol participar do programa de debate. Na hora da defesa, da explanação dos advogados, a gente coloca o vídeo aquele dizendo que Velozes e Furiosos é melhor do que o de Allen. Acabou. Isso que nós estamos fazendo contigo, no termo jurídico, se aplica na excludência da ilicitude. É. Olha só, eu quero falar com você sobre a Marquespan, que é simplesmente a maior fabricante de pão francês do país. É isso mesmo. A empresa gaúcha tem orgulho de ser gaúcha, mas já transcendeu as fronteiras do Rio Grande, Brasil afora. Uma empresa que investe no esporte, patrocina competições esportivas e é patrocinadora oficial da dupla Grenal. No futebol masculino e também no futebol feminino, meu caro Gui. É isso mesmo, eu tô te ouvindo, Gui. Tu é muito esperto e tá conosco também, sabendo que pão cacetinho, pão francês, tem que ser da Marquespan. Marquespan, para nós, o pão é sagrado. Bom, o Grêmio agora, vamos voltar agora. Agora a gente vai voltar para os jogos de ida da fase semifinal neste final de semana. E tem amanhã, 16h30 no Jacone, e no Centenário, Caxias e Grêmio. Matheus Dávila, que time o Renato manda a campo? Meneghetti, pelos treinamentos, por aquilo que o Renato tem feito e nós estamos acompanhando à distância, o Grêmio vai quebrar uma regra que o Renato estabeleceu na temporada, a utilização do Jeromel fora de casa, tá? Esse é um dado bastante significativo, ao lado do Walter Kannemann vai compor o sistema defensivo. Uma outra questão importante é a manutenção do Kaique, mesmo que Marquezinho já esteja recuperado. O provável time do Grêmio dessa maneira, ele se desenha com o Kaique no gol, João Pedro na lateral direita, Jeromel, Kannemann e na esquerda o Mike, tendo sequência, Vilhaçante, PP, Cristaldo sendo mantido e aí o trio final, já conhecido por todos, Pavon, Gustavo Nunes e Diego Costa é o time que o Grêmio vai colocar em campo. Ô Dávila, bota o Dávila aqui, Gui, meu caro Dávila. O que tu sente desse ambiente do Grêmio? É claro que tem treinamentos com portões fechados. O Grêmio vai por um empatezinho, vai tentar definir vaga lá, classificação lá. Renato vai um pouco mais cauteloso. O que você está projetando do ponto de vista de estratégia do Grêmio? Não prevejo cautela não, tá, Meneghetti? Até pelo discurso de bastidor, por aquilo que a gente consegue junto aos dirigentes, mesmo à distância, é um Grêmio com uma ideia de que é possível vencer fora de casa. Ao longo da semana, o jogo contra o Caxias, o primeiro, né, da temporada lá, onde o Grêmio perdeu, inclusive, me foi recordado. E o grande argumento é que o Grêmio, naquela oportunidade, não estava pronto, era um time ainda no início de temporada, jogando como se fosse pré-temporada. O Grêmio acredita muito na sua capacidade de vencer, tanto é que o Cristaldo vai ser mantido. E essa é uma vaga que o Renato usa muito estrategicamente. Para jogos mais complicados, vide Grenal, ele utilizou um terceiro volante, por exemplo. O Grêmio acredita, sim, numa postura ofensiva pelo resultado positivo que pode ser construído. Vem, Bagé, quero te ouvir. Sabe que em futebol eu não desacredito nada, tá? E eu começo já com esse preâmbulo para não achar que eu estou dizendo aqui que é jogo jogado. Não, só que eu penso que o Caxias que estreia no Campeonato Gaúcho era um Caxias muito mais forte, na minha opinião, tecnicamente, do que o Caxias de hoje. O Grêmio que estreia e perde para o Caxias era um Grêmio muito mais fraco do que o Grêmio de hoje. Aquele dia eu tive que torcer para dar certo o Rodrigo ali na zaga. Vocês têm dúvida que não deu? Claro que não deu. Eu tive que torcer para dar certo o Galdino e outros tantos jogadores. O João Pedro Galvão, que não acertava a goleira. Uma série de coisas. Bom, tinha o Soteldo ali. E ali o Soteldo chegava e dizia assim, só, o Grêmio daqui para frente vai depender de mim. Então, o Grêmio que chega para esse jogo de sábado, e por isso que eu estou dizendo que eu não desacredito, eu não estou dizendo, ah, o Caxias não pode ganhar, pode. Uma vez o meu irmão trabalhava no Glória de Vacaria, em 2005, e ele foi jogar contra o Internacional num sábado, véspera de domingo de Páscoa. E aí eu fui no hotel conversar e perguntei assim pro Bagezão, cara, o que tu vai fazer? O Inter, que poucos meses depois, com o Abel, seria campeão da Libertadores do Mundo. Ele não tinha o Gustavo Papa? Ele fez 3-1. Ele disse assim, cara, eu vou jogar dentro deles, porque eu tenho um time montado, eu tenho um time bom. Ele fez 3-1. Eu pensei que ele ia tomar um vareio. É depois desse jogo que o Gustavo Papa vai contratar. Por que eu tô contando isso? Porque não dá para desacreditar de futebol. Eu posso fazer todo um discurso aqui, chegar amanhã, e o Caxias passar o carro no Grêmio. Mas a maneira que o Grêmio está hoje encaixado, e a maneira que o Grêmio sabe que precisa dar uma resposta para o seu torcedor, por uma série de outros problemas que ainda tem para resolver,
Ah, o Grêmio vai passar vale por cima do Caxias. Vale para Caxias e vale para o Juventude também. Vocês lembram do ano de 2000, quando o Caxias foi campeão gaúcho? Sim. O Caxias matou a parada lá. Que era um time massa. Fez 3-0. Tá, não, mas é o time do Caxias. Era evidente, Tite, né? Mas o Grêmio tinha Ronaldinho Gaúcho. Mas, exatamente. Exatamente. Só que é o seguinte, Caxias e Juventude sabem que a chance de passarem está nos seus jogos em casa. É em Caxias, claro. É em Caxias do Sul. Se eles não abrirem uma vantagem significativa, não vai ter o que acontecer de diferente em Porto Alegre. Então, os jogos, jogos do final de semana para a dupla Grenal são fundamentais. E tem o aspecto do gramado, porque a previsão, algumas cidades do interior já receberam muita chuva na última noite, e a previsão é de que chova, inclusive, entre hoje e amanhã em Caxias. O gramado do Caxias não está lá essas coisas. A gente viu na terça-feira no jogo contra o Bahia. Então isso também pode ser algo que venha a influenciar no jogo. A coragem do Renato botar o Jeromel num gramado que tu tá me dizendo aí, né? E a gente viu nas imagens pesado, do meio de semana com o Bahia. Não é um gramado que tá nas melhores condições. Mas é pior botar o Rodrigo Jacone, ali. Por exemplo, é um tapete, né? É que tu botar o Rodrigo ali é pior, né? O Jeromel sempre vai ser mais zagueiro que qualquer um outro. O Jeromel, que quando se seu grupo atual. O Jeromel, quando se aposentar, continuará sendo mais zagueiro que o Rodrigo Eli jogando. Também é verdade. JB, tu quer projetar o jogo, JB? Cara, eu não acho o Rodrigo Eli tão ruim assim como vocês estão pintando. Faz campanha para ele sair do jogo e ir para um outro time. Vai ir pro Tottenham, um time que tu torce. Não, mas é que assim, ó, não, nós não precisamos ir. Óbvio que o Jeromel é mais zagueiro que o Rodrigo Eli, todo mundo sabe disso. Eu só tô colocando que. É, sim, as obviedades, tudo bem, ó. Às vezes é preciso falar as obviedades da vida. Mas o que eu estou dizendo é o seguinte, o Rodrigo ele não é um zagueiro como está sendo pintado aqui nesse programa. Dito isto, eu fiquei surpreso, eu vi o jogo, vi os pênaltis do Caxias, do Bahia e tal. Eu não tinha visto o Caxias jogar até então assim, com mais detalhes com o Argel, assim, de tipo, ver uma partida ou observar. Cara, o Argel melhorou muito as coisas lá, tá? Porque eles estavam mal, eles classificaram. O Argel sabe jogar esse tipo de jogo estratégico, ele sabe ser aquele cara, tipo assim que... O Argel tomou 8-1 do Inter no Beira-Rio, na decisão de um gauchão. Tá, mas que ano? Tá, mas e aí? Não, é bom. Não, Argel, é 2008. O Argel isso? Não vai fazer milagre. Não era Fernandão, Yarley, Klemer, Índio, Bolívar, Guinha Azul... Tipo, é óbvio que aí qualquer um vai tomar 8. É que tu, não dá pra culpar os caras. É que tu parte a tua defesa da chance do Caxias pelo Argel. Foi 2009, Weber. O Baldasso não sabe nem quando... Foi 2009, tá? Não foi 2008. Tá. Mas assim, ó, o que eu quero dizer é o seguinte. O Argel sabe jogar esse tipo de jogo difícil. Ele faz um 2x2 com o Bahia. Ele sabe armar um time estrategicamente. O gramado não vai favorecer o Grêmio. Ele buscou um gol no finalzinho, né? Contra o Bahia. Consegue. Então... Mas ainda acho que dá grande. Só quero lembrar o senhor Fabiano Baldasso. Alô, pessoal da Serra. Alô, família do Argel. Que o último título gaúcho que o Internacional conquistou, o técnico na Casa Mata era o senhor Argel. Não, mas eu não tô... E os dois últimos títulos, a Apple Cup também. Eu não tô... Eu não tô desfazendo o Argel. O Argel é um bom treinador e tal. Eu só não acho que, por causa dele, o Caxias passa a ter mais menos chance. Incrivelmente, eu concordo muito com o que disse o JB. Me chama a atenção que ele identificou isso. O Caxias realmente é um time... Considero que ainda era um time que jogava mais tecnicamente, mas o Argel deu uma sacudida no Caxias. Bom, vamos ver o JB tá com as coisas do Caxias. Fazia tempo que eu não sofria numa penalidades. Torceu pro Caxias? Muito. Ah, enlouquecidamente. E aí, só que aí o meu lado... Enlouquecidamente? O meu lado jornalístico... Um exagero, hein? Não, mas é sério, e o Argel rezando e tal. Hoje, né? Exatamente. E aí lá pelas tantas, o Everton, só que o meu lado jornalístico falava mais forte. Eu dizia assim, o Everton Ribeiro não vai cobrar o pênalti. O Everton Ribeiro não vai... Foi o sétimo a cobrar. Não, ele foi cobrar lá no final. Ele não... A tua camisa da Enzo Milano, um abraço a toda a turma da Enzo Milano, aí em Dois Irmãos. Qual é a outra cidadezinha ali que eles têm? Ivoti. Ivoti. E tem aqui no Barra Shopping. No Sabe Barra que Shop. Se o meu pai tivesse fundado essa cidade lá, seria 17 irmãos. E não dois. Só o Argel foi o cara que uma vez, numa decisão de campeonato gaúcho, eu lembro até hoje, ele tava com um casacão, depois eu comprei um igual. Ele tava com então, um casacão. Seguidor, o Argel te dá uma tendência de moda. Exatamente. Mas era Lúcio Gonzalez, Argel. É Argel. O Argel tem muita história. Ué, vai em Portugal lá, o Argel os caras amam ele. E aí, lá pelas tantas, o Argel tá com um sobretudo, assim, era um jogo da Serra, uma decisão de gauchão. Ele chegou pra mim e disse assim. Ele chegou pra mim e disse assim: JB, o que tá fazendo aqui? Gauchão, te vi na TV falando que tu não gosta de gauchão. Isso é 2016. Boa. Te vi na TV que não gosta de gauchão. Aí o Zé Alberto, vou entregar aqui, me deu a resposta perfeita. Que na hora eu não tive o talento, a brilhantia de Zé Alberto Andrade para responder por Argel, então eu vou responder agora por aqui.
Cara, se eu pudesse estar numa final de Copa do Brasil, final de Copa Libertadores ou final de Brasileirão, era o meu sonho. Mas, infelizmente, só tem final de Gauchão da dupla Grenal para cobrir. Então, eu tô tendo que aqui cobrir dupla Grenal. Bom, JB, do Gauchão. Já que tu acha que a gente tem que dizer obviedades, eu vou dizer uma delas, que a nossa carta de apostas é a KTO.com. Isso, KTO.com. Tu bota ali, digita, entra no site. É um site para maiores de 18 anos. E eles vão te perguntar, depois do cadastrinho simples e rápido, qual é o teu cupom promocional? É debate. Esse é o cupom que te dá um bônus de 20% na arrancada em cima do teu primeiro depósito. A gente vai dividir primeiro o jogo do Grêmio com o Juventude. Tá? Primeiro a gente vai palpitar para Juventude e Grêmio. Então, Juventude e Inter. Perdão. Caxias e Grêmio. Estou fazendo uma confusão. Que eu tô... Já estava prevendo a final. Caxias. Caxias 4,75. Empate 3,25. Ele está pagando pouco, hein? 1,77. Eu vou dar aqui o meu primeiro palpite, dizendo para vocês que o Renato fechou treinamento, isso, né, até o Grêmio explicou na nota, né, que para melhorar a performance esportiva, o Grêmio está motivado, o Grêmio Pavon vai estar embalado, o Grêmio vai para cima do Caxias, tal, e não vai dar. O Caxias vai ganhar esse jogo. Vai ganhar esse jogo, mas não vai golear o Grêmio. Não vai conseguir golear o Grêmio. Não vai definir classificação a final nesse jogo, viu, Argel? Tu me desculpa aí. Vai ser por um gol de diferença. Vai ser Caxias 1-0 ou Caxias 2-1. É por aí, senhor Fabiano. Crise na arena. Eu queria dizer para vocês o seguinte, tá? Só para deixar bem claro. Eu não estarei secando o Grêmio nas semifinais. Eu estarei torcendo para o Grêmio para a final do Campeonato Gaúcho. Eu quero o Grêmio na final do Campeonato Gaúcho. Já passou. Eu quero o Grêmio na final. Agora sim. E o Grêmio vai classificar em Porto Alegre. Mas lá vai perder por 1-0. Bagé. Eu vou ali, Grêmio passando e Grêmio ganhando esse jogo e ambos marcam, que o Grêmio faz 2-1. JB? Eu tô numa combinada na KTO, mas eu boto vitória do Grêmio, vai vencer mesmo fora de casa. Monique? Vai empatar, Meneghetti, vai ser 1-1 esse jogo. Quero ver os guris da dupla aqui, quero o palpite deles na KTO também. Oi, Tagor Junk, boa tarde, tudo bem? Oi. Tudo bem, Meneghetti? Tá tudo bem aí? Saudade. Eu tenho que lembrar o palpite que eu dei no Instagram, né? 2-1 Caxias. Ah. Não, faz que nem um amigo nosso. Bota um na FM, outro na M, outro na TV. Matheus Dávila. Depois disse que acertei. Uma vitória tranquila de 1-0, Meneghetti. Pra quem? Pro Grêmio. Ah, não sei. Vou saber agora. Vitória tranquila, não sei. Vá você também na KTO.com, se divirta, brinque, o site é para maiores de 18 anos e o cupom promocional é debate lá na KTO.com. Bom, vamos falar do jogo do Internacional, o time do Eduardo Cudê para encarar o Juventude domingo à tarde no Alfredo Jaconi, Tiger Junk. Meneghetti, é um time que não tem o Fernando em relação à equipe que enfrentou o Nova Iguaçu no meio de semana e tem o retorno do Bruno Henrique, mas tem uma outra possibilidade de mudança, tá? O Cudê pincelou, depois do jogo contra o Nova Iguaçu, que o Maurício é um jogador que está com uma carga de minutagens bastante alta. Eu não descarto a partir disso, e estou trazendo aqui uma leitura, porque os treinamentos eles não foram feitos ainda, o time começa a ser definido hoje à tarde, de que o Maurício possa sair para o Lucas Alário entrar. Então eu estou projetando o time do Inter da seguinte forma. É Antony no gol, a defesa de Bustos, Vitão, o Mercado deve voltar ao time, que já está recuperado de lesão, e o Renê na lateral esquerda. Meio campo, com Arangues voltando à função de primeiro volante, Bruno Henrique pela direita, Alan Patrick por dentro e Wanderson pela esquerda. Na frente, Valência e Lucas Alário. A outra alternativa é a saída do Alário, a entrada do Maurício. O Bruno Henrique jogaria centralizado e o Alan Patrick seria o parceiro de ataque do Ener Valência, Meneghetti. Deixa eu te repetir a pergunta que eu fiz pro Dávila, Taigo. Estratégia do Internacional tentar definir no primeiro jogo, para ter tranquilidade, não tem o Valência na partida de volta, e o Valência cresceu de importância nesse começo de 24, não só marcando gols, mas incomodando a defesa adversária, ou empatezinho, o Inter volta feliz? O Inter é uma máquina de jogar futebol, né Meneghetti? É impossível se contentar com um empate, o Inter vai para dentro do Juventude também com esse porém, né? O Valência não joga a partida da volta, e não tem o Borré para substituir o Valência, o Borré também está convocado, mas nem diz qual que é, porque não está inscrito no gauchão. Então a ideia é fazer o resultado no Jaconi também. Mas nos vestimos de vermelho, então, é isso, né? Essa frase aí, o Inter é uma máquina jogar futebol. Glória do desporto nacional. Não, vestimos o vermelhinho, tá fardado o Tiger Junk, senhor Baldasso. Não, o Inter é realmente, nesse momento, uma máquina de jogar futebol.
Mas convém ter alguma humildade. Alguma humildade! E construir, embora seja uma máquina de jogar futebol, é importante botar tijolinho por tijolinho com muita humildade. O Inter não pode deixar transparecer em campo que sabe que é uma máquina de jogar futebol. O Inter tem que achar que não é uma máquina de jogar futebol. Caiu na realidade. Já tem mano a mano dando o Inter ganhando o Flamengo. Não, ele prega a humildade, mas torce pro Grêmio na final. Se ele torce pro Grêmio, ele não tá cogitando que o Juventude possa ir pra final. Torce pro Grêmio e diz que o Inter é uma máquina de jogar futebol, Bajé. É, mas o Baldasso, ele tem um mérito gigantesco. Aí vem assim, tem uma habilidade. Ele é muito bom de oratória, sempre foi bom, né? Meu Deus. É, pra mim, um dos maiores apresentadores que o Rádio Gaúcha teve. Principalmente daqueles, pré-jornada da Gaúcha. Solta a batucada aí. Histórico, né? Tentaram de todo jeito, com todo respeito a todo mundo que tentou fazer, mas não dá. O Baldasso nisso era incrível. Só que ele virou, tu também é uma máquina, de meme. Porque o Baldasso, ele tem uma habilidade para... Aliás, o Baldasso é de uma época, atenção, reitores, coloquem nas universidades, principalmente quem forma jornalistas, absurdologia. Porque a gente tem que tratar essas coisas também, principalmente hoje no meio digital, que é o meio que a gente convive. Baldasso, é claro que pode acontecer, mas tu tem uma carga muito maior nesse momento, contrária a uma situação. Porque tu tá empolgado com jogos em que tu jogou bem contra quem? Contra todo mundo. Não, o Internacional deu show de futebol contra todo mundo. Contra o Nova Iguaçu foi o Nova Iguaçu que mandou os mirins. Ó, o Inter só não deu show de futebol. Eu acho que o Inter tem um baita time. Mas ele não tá jogando isso. O Tagore, eu não vou questionar, porque o Tagore é repórter. Ele nem tem que estar dando opinião para não se complicar. Mas tu que vive de opinião. Só não deu aula de futebol nessa temporada em dois jogos. Contra o São Luís e o Guarani de Bagé, que foi com o time reserva, que ainda tinha Campagnaro. Que botaram contra o Guarani. Gabriel, o time Barros, titular no segundo tempo, tá? E a máquina não venceu. E assim, o próprio Juventude, que eu respeito e acho que o confronto é bem difícil para o Internacional, o Inter com o time reserva ganhou do Juventude titular lá no Alfredo Jaconi. O Inter tem hoje disparado o melhor elenco do Rio Grande do Sul. Não tenho dúvida nenhuma. Agora, esse elenco funcionar, ele depende ainda de algumas coisas. Tu acha que não está funcionando? Não. Tu acha que não está funcionando? Dessa maneira que vocês identificados com o Internacional, alguns... Eu acho que eu não tenho ouvido do Meneghetti. É que o Meneghetti não entra nessa do meme, né? Eu já estou entrando junto contigo e tu muito mais ainda. Não dá para colocar os bois na frente da carroça. Calma, deixa primeiro acontecer, não tá acontecendo. Pô, tem que ver que o Flamengo... Mas que isso? Ah, o Valencia é o melhor atacante, tá bom. O Hulk e o Pedro começaram a jogar baralho agora. Eles não jogam futebol. O Bagé, calma, Bagé. Não, só tô te contrapondo. Tu tá assustado, Bagé, calma. Se acontecer, eu vou ficar assustado. O elenco, as contratações, eu me assustei. Realmente. Eu olhar contra o Nova Iguaçu, que eu tava olhando lá, sem interesse nenhum no jogo. E aí entra o Alário Borré, aquilo enquanto o gremista me assusta. Mas eles não aconteceram ainda para essa máquina de jogar futebol que tu acaba de falar. Vem, JB. Vamos lá, JB. Quero te ouvir. Não, eu só tava refletindo sobre o que o Bagé disse. Ele disse que ele não acompanhou com atenção. Ele contou que depois do cartão amarelo, o Wanderson fez 4 faltas. 2 que ele podia levar cartões vermelhos e 2 que ele podia levar cartões amarelos. Mas ele não acompanhou, assim, tipo, muito a partida. Ele só passou o olho e tal. E olhou. Cara, o Inter... só não ganha um título esse ano, e eu nem tô falando de gauchão, gauchão não é título. Só não ganha um título esse ano se atrapalhar com as próprias pernas. O Inter tem que ganhar alguma coisa. E eu vou te dizer, se chegar lá no final do ano, vai ser muito mais frustrante do que qualquer outra temporada. Sem dúvida. Porque qualquer outra temporada do Inter, a gente ficou assim, tá, mas... Várias pessoas, e é injusto fazer isso. Ah, e o Inter quase foi campeão brasileiro com, sei lá, Cuesta, Dourado, Edenilson, tal, Lomba, jogadores que, cara, não ganharam nada, sabe por quê? Porque eles estavam aqui no Inter. Se eles tivessem outros times, são todos bons jogadores e teriam ganhado. Então, assim, não é a questão. Só que esse é o elenco que tá, vai todo mundo badalar e vai todo mundo dizer assim, como é que o Inter não ganhou um título com Alário, Borré e Valencia? Criticar o Inter... O Inter nem entrou nas outras competições. Vamos criticar agora que ele não ganhou o título. É isso que eu tô dizendo. Nós entramos agora numa era que tem os fiscais de alegria alheia, né? Quando eu sofria, e confesso, admito. Tu continuou sofrendo, tu não ganhou nada. Quando eu sofria nos últimos anos, ninguém vinha me dizer, não sofre tanto, Baldasso. Ninguém vinha. A pessoa queria ver eu sofrendo, queria lá assistir, queria ver eu chorando, queria ver eu gritando, e ninguém falava nada. Aí agora que eu gerei um monte de expectativa em relação ao meu time, os fiscais de alegria alheia estão querendo, não zica,
Ai, calma, ainda não é tudo isso, bababá. Mas vão... Pro raio que o parta, eu vou ficar feliz, eu tô feliz, eu criei um monte de expectativas, eu acho que o Inter tá jogando um futebol que ninguém tá jogando no país e não vai ser o senhor Alex Bagé que vai controlar a minha alegria, era só o que me faltava. Eu agora só tô te explicando que tu continua na seca, tu ainda não ganhou nada, só que o time tá melhorando, só isso. Bom, olha só, vamos palpitar na KTO, eu quero ver essa combinada do JB, tô bem curioso aí, né, lembrando que... o Juventude está pagando 3,50, o empate 3,40 e o Inter está pagando 2 pila. Tá bem. Esse jogo está jogado, na minha opinião, vai ser 2-2. E um dos times, eu não sei qual, vai sair com 2-0 na frente. E vai tomar da metade para o final do segundo tempo 2 gols. 2 gols relâmpagos. Então, vai ser 2-2, Juventude 2, Internacional 2. JB, a tua combinadinha. Mas tu sonhou com isso, assim, para ser tanto detalhe? Não, você está jogado, você está resolvido esse jogo. Ah, eu fiz uma combinadinha simples. Tu vai na tela da KTO, abre Campeonato Gaúcho, vão abrir ali os dois jogos. Tu só vai lá, marca, fica amarelinho no Grêmio vencendo o Caxias, fica amarelinho no Inter vencendo o Juventude, os dois vencem, a combinada dá 3.5. 3.5. Eu vou botar 10, vai vir 35. Tô fazendo aqui, ó, ao vivo fiz. Vocês, por favor, torçam por mim, porque eu tô bem necessitado ultimamente. Só tem vermelhinho nas minhas últimas apostas. Vamos lá, Bagé. Teu palpite para a Juventude Inter. Eu acredito que a perna da semifinal do Inter é mais difícil que a perna da semifinal do Grêmio. E aí eu não estou fazendo soberba nenhuma em relação ao Caxias. Acho que o Juventude é um time que ele tem mais a mostrar do que o próprio Caxias. E eu acredito que o Juventude em casa, não sei se vai passar, mas em casa eu acredito que ele ganha de 2-1. Esse é o exato momento, Baldasso, aquele que tu vai dizer agora que o Bagé está desvalorizando o time do Caxias. Eu sei que o Argel acompanha tudo que a gente assiste aqui. Eu queria dizer que essa ideia do Bagé de que é jogo jogado Grêmio e Caxias, eu não corroboro com ela. Eu acho que o Caxias é um time respeitável, um time que pode fazer frente. Não estou na barca do Bagé, que acha que o Grêmio já passou. Só para deixar claro, não é uma opinião do programa, é uma opinião do Bagé, viu, Argel Fuchs? E leva para o vestiário isso aí. Eu levaria. Né? Mas isso é tão antigo. Eu concordo... Mas acontece. Eu concordo com o Bagé que a perna mais difícil é do Internacional. Mas eu acho que o Inter passa. Com muitas dificuldades, o Inter ganha lá do Juventude de 1-0. Monique, teu palpite na KTO para Ju e Inter. O Inter vai vencer o jogo, o Meneghetti não vai tomar gols e o placar exato lá na KTO é 2-0. Muito bem, vamos colocar a dupla aqui. Ô, Davila, o teu palpite para a Juventude e Inter, por favor. 2-1, Colorado, também tranquilo, Meneghetti. Tiger Junkie. 2-0 para a máquina de jogar futebol chamada Esporte Clube Internacional. Tá bem. KTO.com. Ô, Weber, prepara aí que eu quero falar em seguida do Grupo Flex. É só fechar aqui, ó. KTO.com é a nossa casa de apostas e o cupom promocional é DEBATE para te dar 20% de bônus em cima do teu primeiro depósito. Vai lá, te diverte, brinca, joga na responsa. O site da KTO é para maiores de 18 anos. Olha só, eu quero conversar com vocês agora sobre o Grupo Flex, porque o Grupo Flex está fazendo uma promoção que é válida para hoje. Você está vendo as dívidas marcarem um gol atrás do outro? Mas hoje é hoje, sexta-feira. Você tem a chance de virar este jogo com o Grupo Flex. Em comemoração ao Dia do Consumidor, eles prepararam uma promoção especial para a nossa audiência aqui do Debate Raiz. Ao visitar o site do Grupo Flex, vai aparecer um banner que vai mostrar o desconto que você ganhou aplicável imediatamente na primeira parcela dos serviços. É isso mesmo, uma vantagem exclusiva pensada para fortalecer o seu contra-ataque e mudar o rumo desse jogo. Para descobrir o valor do seu desconto, é só acessar grupoflex.com.br/debate-raiz. O link está aqui embaixo na descrição. grupoflex.com.br/debate-raiz. Logo ao entrar, o banner vai mostrar o desconto obtido, proporcionando um empurrão que tu precisa para começar a regularizar as suas finanças em condições excepcionais. Não deixa essa chance passar. O desconto é especial e válido na sua primeira parcela com o Grupo Flex. Mas lembre-se, é só hoje, sexta-feira, Dia do Consumidor. Verifica agora mesmo quanto você pode economizar e dê o primeiro passo rumo a uma vida financeira bem mais saudável e controlada. Com o Grupo Flex,
você tem o poder de reverter qualquer desvantagem financeira e sair vitorioso no confronto com as dívidas. Tem financiamento veicular? Tem dívida bancária? Entra agora em grupoflex.com.br para saber se essa tua parcela tem juros abusivos. E hoje, sexta-feira, desconto especial nos serviços do Grupo Flex para te ajudar. E agora, em nome de pôquer, vem aí a Monique com o Superchat. Vamos lá, Monique. O Gelson Cris, a nova camisa do Inter só mostra para quem reclama da Umbro que reclama de boca cheia. A gente sem vigia perde mais. O Joser Francisco Amaral, Balda, você viu a quantidade de xingamentos no Instagram do Inter? Milhares de comentários protestando do Barcelos dando a camiseta do Inter pro atual presidente. O Meneghetti falou sobre isso ontem e eu tenho preguiça de falar sobre esse assunto. Mas só para confirmar a minha posição em relação a isso. Não tem problema nenhum, seja qual for o presidente, de um presidente do Internacional estreitar relações com o presidente do Brasil. Não importa quem seja o presidente do Brasil, fez certo Barcelos com o Lula, fez certo Marcelo Medeiros com o Bolsonaro lá atrás. Pelo amor de Deus, a polarização tem que ter um limite, né? Parabéns. O João Lopes aqui, parem de concordar com as teses do JB, exemplo, acabar com o gauchão e etc. Por mais que tenha razão, depois não vão conseguir segurar o homem. O Henrique Melo, o Baldasso, escuta os guri, o Roger vai fazer o crime em vocês. E não fica bravo com nós, não. Joga na KTO 2 pro Juventude e 1 pro Inter. O André Ruivo aqui, 1983, quando o Grêmio foi campeão mundial, estávamos no período da ditadura. E o presidente era o João Figueiredo, para responder o Baldasso ontem. E aqui o Luiz Fernando já tá falando da enquete, Meneghetti. O Grêmio perde mais. Para o Inter entra outro quase tão bom. Quem entraria para o Grêmio? Boa leitura. Qual é a enquete mesmo? A enquete de hoje é: quem sai mais prejudicado com os jogos na data FIFA? O Inter sem Enervalência, 58%. O Grêmio sem Vigia Sante, 52%. Meneghetti. Obrigado, Monique. E quem não pode ficar prejudicado é tu, Magrão. Ou o senhor aí que está com dúvida, né, se vale a pena comprar o ativo ou não. Vale a pena comprar. Vai de boas, entra no link que a gente colocou aqui na descrição, clica ali, fala com a turma do Dilson, pede o teu desconto, eles vão te entregar se tu quiser, se tu preferir, numa embalagem mais discreta, mais sigilosa, na tua casa ou no teu escritório. Esse aqui o Dilson mandou ontem e esse eu escondi, eles não encontraram ainda. Esse aqui tá lacradinho, tá? Esse aqui tá lacradinho, vai nesse aqui, tu vai ver o resultado, é muito rápido, o resultado dura alguns dias, é espetacular e melhor ainda, não tem nenhuma contraindicação. Ativo para você ficar na ativa sempre. O Dávila, o Renato, naquela entrevista para o SBT, falou sobre Soares e uma manifestação bem curiosa. Nos conta aí. É verdade, Meneghetti. Ele deu uma entrevista ao SBT e a íntegra desse bate-papo foi no canal do Jeremias Werneck, que foi o repórter responsável pela condução da conversa. E nesta entrevista completa, o Renato dá um bastidor sobre o final da temporada de 2023. Abre aspas para o Renato. No momento que terminou o ano, a gente tinha uma pequena esperança do Soares continuar. E a gente ficou pesquisando. Tínhamos visto uma entrevista do Diego Costa que ele não queria mais jogar no Brasil. O Pavon, ele tinha contrato com o Atlético. Há pouco tempo atrás que a gente sentiu o desejo dele de sair do Atlético, fecha aspas. O Renato justificando a janela de transferências. E justificando também o motivo pelo qual o Grêmio demorou um pouquinho mais para contratar um centroavante. Porque na cabeça dos dirigentes e do próprio Renato, ainda havia uma esperança do Soares seguir em Porto Alegre, mesmo que ele tivesse uma conversa bem adiantada com o Inter Miami, Meneghetti. Não cola, gurizada. Comigo não cola. Eu entendo a atitude do Renato, é louvável e é elogiável. O Renato está tentando proteger o departamento de futebol. Luiz Wagner Vivian e o Antônio Brum. Beleza. Legal, bacana isso, uma atitude correta do Renato. Mas comigo não cola, gente. Comigo não cola essa aí. O Grêmio não pode, em dezembro, depois de uma negociação que demorou 2-3 meses, ter a esperança de contar com o Soares. Se fez isso, a barbeiragem é maior ainda. Se fez isso, se tinha esperança, e por isso não foi às contratações com voracidade e ficou negociando, como até hoje o Grêmio negocia por WhatsApp, atenção, é pior ainda. Então eu entendi a iniciativa do Renato. Renato agiu com boa índole, com boa fé, beleza, protegendo os seus homens do futebol. Mas comigo não cola, porque é óbvio que o Grêmio sabia que o Soares não ia mais ficar aqui em dezembro. E se o Grêmio fez isso, retardando o processo de contratação de atacantes, errou feio. Fala, JB.
Meneghetti, peraí. Eu vou pedir para a produção do programa colocar ali de novo aquele cardzinho que é, são as aspas do Renato, né? A declaração do Renato. Um abraço ao Jeremias Werneck. Um abraço, Jeremias. Está no canal do YouTube dele lá, íntegra, para quem quiser ver como disso dava. Olha só. Ele disse que terminou o ano e o Grêmio tinha uma pequena esperança do Soares continuar. E a gente ficou pesquisando. Ou seja, uma informação que foi trazida lá atrás pelo Pedro Ernesto Denardin, que a gente sabe até de onde vazou e tal, ela se confirma. O Grêmio estava na expectativa do Soares mudar de ideia. E a gente acabou repercutindo isso, não era algo tão factível, mas tinha e agora tendo o Renato. Só que o que eu queria colocar aqui é o seguinte, a do Pavon, que é a última linha ali, eu já sabia, que foi nos últimos dias da janela mesmo que se abriu a possibilidade, porque o Pavon viu que não ia ser utilizado pelo Filipão e tudo bem, e isso de fato acontece. Mas tem uma frase, a gente tinha visto uma entrevista do Diego Costa que ele não queria mais jogar no Brasil. Pera aí. Isso depõe contra todo o profissionalismo que a gente tenta emplacar nos clubes e que eu fiz um discurso aqui dizendo, olha, tem 5 caras trancados numa sala na arena e tem 5 caras trancados numa sala no Beira-Rio, que eu digo assim, quando você pensa num jogador, e eu defendo isso porque é o profissionalismo, pensa num jogador, esses caras já sabem até a cor da cueca preferida dele, se ele joga com sunga ou de cueca ou calção de banho por baixo. E aí o Renato tá me dizendo que eles se basearam no Diego Costa por uma entrevista. Eles não pegaram o telefone e ligaram. Ah, mas daí JB, fica difícil defender, né? Surpreendentemente. Parabéns. Parabéns, parabéns. Cara, parabéns. Não vou falar mais nada do programa hoje. Parabéns, JB. Mas na mosca. Tu pegou um negócio assim, ó. Pô, cara, eu tô te elogiando com toda a franqueza e seriedade. Na mosca, no alvo. Fala, Bajé. É que depois que o cara fala, não adianta edificar também. Ah, eu ia citar isso. Eu ia citar justamente essa frase. Eu sei. Porque tem uma situação e aí, por favor, o pessoal aí que está do outro lado da tela que discorda, tá tudo certo, tá? Mas não deixem só de separar a experiência que cada um de nós tem aqui nesse tipo de situação. Quando surge essa informação, que foi passada lá para o Pedro Ernesto Denardin, e todo mundo sabe quem passou, porque o Pedro só faltou dizer o nome do cara, ele falou, ah, foi ex-dirigente, que não se dá bem com a gestão, não sei o quê. Nós fomos buscar a informação. E ali era realmente muito mais uma tentativa de abalar para criar essa situação na época. Ué, mas se ele quer ficar, como é que a direção de futebol não está fazendo uma proposta para ele? Esse é um ponto, tá? E o objetivo na época lá foi atingido de certa forma. Quando o Soares, e a gente já falou isso aqui algumas vezes, quando o Soares ele quebra os pratos com o presidente Alberto Guerra e com toda a direção de futebol ali, no momento em que ele decide que ele não ia ficar, e às vésperas do jogo contra o Flamengo, valendo vaga, que já era semifinal, né, de Copa do Brasil, valendo vaga numa final, ele vai para um treino, e do momento do treino, ele pega o carro dele, vai para casa, enquanto todo mundo vai pro hotel, e aí no outro dia, enquanto estava todo mundo almoçando, pensando no jogo que ia ser de algumas horas, ele estava sentado numa mesa com o presidente Guerra e com toda a direção, dizendo barbaridades, porque essa foi a realidade. É que nós, gremistas, nós ficamos encantados pelo cara que é o que a gente tem que se preocupar mesmo enquanto torcedor. É o cara que chegou e que nos conduziu a uma baita de uma campanha. Mas a forma que o Soares tratou o bastidor do Grêmio, se isso realmente é filmado e colocado, já que o Grêmio quer fazer tudo que é filmagem agora, filmar se isso colocasse para o torcedor, olha, talvez não tivesse vendido a mesma quantidade de camisas do Grêmio. Porque ele foi soberbo com a história do Grêmio. Mas isso é uma outra situação. Ele resolveu dentro de campo. Só que depois, por que eu estou exemplificando isso? Tudo o que aconteceu, aí ele resolve a vida dele. A mulher dele vai lá e resolve onde é que eles vão morar, onde é que as crianças vão estudar, tudo mais. Uma banca de advogados que tinha mais de 10 profissionais envolvidos. Ele acabou contratando, inclusive, advogados aqui, conhecidos aqui de Porto Alegre, para não ter que toda hora buscar ou ir até Barcelona, onde é o advogado que ele confia. É muito mais complexo do que se imagina. Contratos de publicidades, tantos que ele tinha com o Grêmio, com os que ele já ia ter a partir do Inter Miami. Então não tinha nenhuma possibilidade. Então eu sei que para muitos torcedores, tudo o que o Renato fala é lei. E eu respeito isso. Agora, entendam, na minha visão é muito parecida com o que acabou de ser dito aqui. O Renato é muito parceiro da direção e ele é fiel pra caramba nisso aí. Ele serve também como um escudo. Mas nesse momento, não teve nada. Não tinha nenhuma possibilidade. Ele já estava com a vida dele lá, o Soares. O Soares quase não entrou em campo numa semifinal de Copa do Brasil porque ele deixou bem claro, se não assinar a minuta agora do distrato, eu não vou entrar em campo. Essa foi a frase do Soares. Então depois, bom, tem um monte de situações, disse, não me disse. E aí como o Renato tem esse peso,
e eu não estou querendo tirar o peso do Renato, o Renato diz e transforma isso de novo. O Diego Costa, aí é esse ponto, só para fechar meu podcast aqui, é esse ponto de... O Diego Costa deu uma entrevista, bom, não queremos mais o Diego Costa. É isso, o plano A nunca foi o Diego Costa. Então a gente não tira da cabeça da gente uma perseguição ou uma colocação, é uma questão de opinião. Mas ó, não tem pé nem cabeça isso. Baldasso, quer falar? O Grêmio mostra às vezes, eu não vou chamar de amadorismo, mas empirismo, né? O Grêmio não trata de forma científica o seu modus operandi, né? Isso fica muito claro. Quando é o Renato, a gente trata como folclore. O Grêmio não tem como protagonista a figura de um diretor executivo que vasculha e contrata no mercado. O Grêmio, desde o começo do ano passado, se baseia na figura do vice-presidente de futebol abnegado, que lá deu muito certo, né, com a contratação do Soares, ficou todo mundo feliz, né? Mas que mostra assim, um processo que não é consistente, né? E a cada momento a gente vai vendo isso. É o Diego Costa que tu viu ele dando uma entrevista dizendo que não vinha e recuou. E em todas as manifestações do departamento de futebol do Grêmio a gente vê isso. Isso lá adiante pode fazer uma diferença negativa importante. Por enquanto não está fazendo, mas pode fazer. O Baldasso, o Grêmio continuasse negociando com o Luiz Soares por telefone, por WhatsApp, como é a prática do departamento de futebol atual, do Brum e do Luiz Wagner viver, sabe o que ia acontecer? O Soares não teria morado em Porto Alegre durante um ano. Então o Grêmio contratou o Soares quando o Calef decidiu pegar um avião, que foi até o empresário do arroz. Celso Rigo. Celso Rigo emprestou para ele, pegou um avião, o Brum foi junto, mas foi uma adesão do Calef, foi lá, negociou, sentou, conversou, olhou, laceu, se brigou, se discutiu, se divertiu, e o Grêmio contratou o Soares. Tem contratações e tem momentos do clube que tu não pode negociar por WhatsApp. Essa prática nem sempre funciona. Em outros momentos tá bem que tu contrate o Kaique por WhatsApp, o Marquezinho, o Kaique pelo direct, o Marquezinho por WhatsApp. Tá bem, pode funcionar. Mas há outros momentos tem que pegar um avião e tem que ir no local sentar e conversar. Ou chamar o empresário lá no CT, conversar empresário, com o procurador do jogador, para tentar chegar num acordo. A direção do Grêmio é muito passiva. Por mais que o Renato agora se esforce para defendê-la, beleza, Renato? Tá bem, a gente entendeu o teu recado para tentar blindar a direção. E essa de se basear, como diz o JB, numa entrevista para saber se o jogador quer ficar no Brasil ou não, conversa com o cara, meu. Liga, pega um avião, vai até lá, senta. E aí? Nós temos esse projeto para ti. É assim. Tem um exemplo do lado que está dando certo agora, do ponto de vista de contratações. Pode ser que isso não se reproduza em títulos. Quantas vezes o presidente já foi nos últimos anos, o presidente Barcelos, à Europa, para buscar jogadores? O Ener Valencia foi assim. Agora o Borré foi assim. O negócio estava travado. Então este é o exemplo que está do lado e que o Grêmio não está seguindo. E essa é a história. O Grêmio já sabia há muito tempo que perderia o Soares. O presidente Barcelos, na metade do ano, pegou um avião, foi lá e assinou com o Ener Valencia para chegar, no começo do ano, para chegar na metade do ano, 6 meses antes. O Grêmio podia ter feito isso. O Grêmio já poderia ter assinado. Ah, mas o Soares podia mudar de ideia. Bom, se tu tem o Ener Valencia, só para citar um exemplo. E o Soares no time, maravilha. Eu tô rindo então, à toa. Só que assim, Bagé, só para contar uma história que me veio à mente, que a gente meio que contou essa semana, e ela hoje, num primeiro momento eu vi pelo lado positivo, que é o lado do jogador, mas hoje ela me traz um outro ângulo, é só uma outra maneira de ver. Que é o seguinte, eu contei a história, o Grêmio tá com o negócio do Marquezinho encaminhado, aí o negócio não acontece, não acontece, não acontece, o jogador passa alguns dias, ele liga para um importante dirigente do Grêmio, o jogador pega o telefone e liga, diz assim, cara, eu achei que vocês já iam emitir minha passagem. Não, é que o teu empresário ligou e pediu isso, a gente está trabalhando aqui porque ele mudou as condições. E o cara disse, não, o Marquezinho disse, ele fez isso? Não, deixa aqui que eu vou resolver. Ele pegou um carro, saiu de Vigo, foi para Porto, que é do lado. Como ele jogou no Porto, ele conheceu o empresário da sua preferência, assinou com aquele empresário, disse, eu não tinha mais contrato com aquele cara mesmo. Foi lá e aí trouxe esse empresário e disse assim, pode fechar com o Grêmio, eu vou abrir mão de uns valores aqui, eu quero ir só pelo salário e tal. E o cara desembarcou aqui. Ou seja, olhando, num primeiro momento eu vi pelo lado positivo, e é, do Marquezinho de ser proativo, mas daí foi o Marquezinho que resolveu a solução, que achou a solução pro Grêmio, entendeu? Aí tu olha assim, poxa, mas peraí. Mas em dezembro teve a famosa negociação lá com o Funes Mori, que ninguém foi até o México e que o Funes Mori estava certo. E eu ouvi isso de pessoas dentro do Grêmio. Não é que ele vem, ele vai ser o camisa 9 do gauchão. Eu não criei da minha cabeça um vídeo trazendo isso como informação. Ele vai ser o camisa 9 do gauchão. O presidente chegou a dizer que estava 90% e 50%. Aí depois, tinha outro cara negociando gigantesco, o Abubakar.
E aí, tem a entrevista lá pro Duda Garbi, que foi ao vivo com o Brum e o Presidente Guerra, que em determinado momento o Duda, tá, mas aí, Funes Mori ou Abubakar? E aí o Presidente Guerra pergunta, e por que não os dois? Por que não foi citado ali? Não, inclusive eu quero te dizer uma coisa aqui em primeira mão, Duda. O Soares quase reverteu a situação agora, porque era muito bom para a direção dizer isso. Por que não foi dito? Aí agora o Renato trouxe. É porque o que o Renato diz é regra. E aí, esse é um ponto. Quando alguém chega e diz assim, ah, mas JB, vocês, quando o Cudê liga para os jogadores... Quando... Não, o Cudê participa de um processo que claramente é comandado pela direção do Inter. O que incomoda é, nitidamente, o Renato pega e... O Renato é o Renato e a direção. É o Renato por uma linha, a direção por outra. E é isso que a gente contesta. Tipo, opa, peraí, é o Renato que nitidamente está no comando. Que chega e diz assim, ó... Dei as minhas férias para os caras contrataram. Não contrataram, agora eu cheguei aqui e vou contratar. É isso, não é? O Renato participar, ele tem que participar. Ele tem que ajudar, ele tem que ser proativo e é muito bacana que ele faça isso. Agora, não sei o que ele está sendo. Tá procurando um carro novo, mas tu quer uma oportunidade legal, né? Prepare-se para uma explosão de ofertas imperdíveis. Chegou o Big Bang Fiat na San Marino. De 14 até o dia 29 de março, você terá a chance de garantir o seu Fiat dos sonhos com descontos imperdíveis e condições especiais de pagamento. Presta atenção, Fiat Pulse Drive 1.3 CVT 2024 com R$5.000 de supervalorização no teu usado, 30% de entrada e taxa de apenas 0.99 ao mês. Isso mesmo, 0.99 ao mês. Venha até nossas lojas e faça parte deste evento imperdível. Corra, porque são poucas unidades. Duas lojas em Porto Alegre, na Avenida Ipiranga, 7110. Outra na Otto Niemeyer, com Venceslau Escobar, na Zona Sul. Também uma São Marino te aguardando em Viamão e mais uma em Gravataí. Sem comparação, Fiat é na São Marino. Tá, Gorjank, o assunto Rocher, o Inter se manifestou numa notinha ali que não diz muita coisa, enfim, vamos atualizar. É, mas ela tem um efeito prático, né, Meneghetti? Ontem a gente trouxe aqui a informação de que o Rocher passaria por um exame, por um teste, por volta do meio-dia, para saber se teria ou não condições de já começar a evoluir para o retorno aos gramados. A gente trouxe também uma entrevista reveladora do Sérgio Rocher para a rádio Carvede Esportiva do Uruguai, onde ele relatou detalhes desse processo de evolução dele na recuperação da lesão. E ontem, em nota, o Inter confirmou. Confirmou que o Rocher fez um teste e que segue evoluindo dentro do prazo esperado. O que isso significa, Meneghetti? Não contem com o Sérgio Rocher para as semifinais do Campeonato Gaúcho. E a tendência é de não contar com o Sérgio Rocher ainda para as finais do Gauchão. O goleiro segue sem fazer trabalhos de queda lateral no gramado. Ele só faz trabalhos de queda frontal ou então no vestiário, com o auxílio de colchonetes e um colete de proteção, e isto vai seguir pelo menos pelas próximas semanas, Meneghetti. O Rocher concedeu uma entrevista a uma emissora de rádio do Uruguai, falou sobre o assunto e tal, não projetou data, talvez 15 dias, enfim, tal. A gente não tem uma perspectiva. Ah, ele até falou 3 semanas. É, talvez 3 semanas. Agora é o seguinte, o fato é, a nota do Internacional, eu entendi, também nós estamos cobrando, né, e nós aqui no Debate Raiz muito especial, que o Inter tem que se manifestar, a nota... Com todo respeito a quem a redigiu, ela não diz muita coisa. Não é uma nota clara, não tem nenhuma previsão. Ah, está progredindo e hoje passou por uma avaliação. Eu estava achando, inclusive, que ele passava por avaliação diária. Hoje passou... Então tá, mas tudo bem. Eu não vou criticar a nota, não é o mais importante. O importante é a iniciativa que o Inter tem que tomar. Os sócios do Internacional, os torcedores do Internacional, numa minoria é que acompanharam essa entrevista lá no Uruguai. Talvez 100 pessoas, talvez 200 pessoas... O Inter tem que colocar o Rocher, ou vá um diretor do departamento de futebol, Magrão, que se expressa muito bem, o Felipe D'Alegrave, que chegou agora, desembarcou agora no futebol, junto com o diretor médico, e expliquem a situação para o torcedor. Isso não é para o Meneghetti, para o Baldasso, para o JB, para o Tagro, não. Não é para os canais identificados ou não. Não, é para o torcedor. Usa o veículo como ele funciona literalmente, como veículo de comunicação. Ó... O Rocher foi uma grande contratação, o Inter fez um investimento, trouxe um goleiro da seleção uruguaia, passou por isso, a situação é assim, nos precipitamos em determinado momento ou não, assume o erro, assume que é bonito, assume, nos precipitamos ano passado em dar sequência, achamos que ele poderia jogar, é uma lesão difícil de diagnóstico, tudo isso que eu estou dizendo e que eu não tenho legitimidade para dizer. Quem tem que dizer é o Internacional, na minha opiniãozinha, Baldasso. Cara, o Rocher vai completar daqui a pouco meio ano machucado.
Meio ano, incluindo um mês de férias que não serviu para que ele se recuperasse. É muito importante que alguém explique com clareza o que está acontecendo. Porque deste ano já aconteceu umas 5 vezes de os repórteres dizerem está chegando a hora, ele está 100% e deve já... Agora era o deve na final do gauchão. Não vai em final de gauchão nenhuma. O que que... Meio ano? Alguém vai falar da barberagem feita lá atrás, quando botaram ele machucado para jogar depois que ele se lesionou contra o Fluminense e ele agravou a lesão? Alguém vai admitir esse erro? Alguém vai admitir? A torcida do Inter precisa ter uma explicação mais clara, não uma notinha de rodapé de site. Alguém precisa explicar com clareza por que o Rocher está há meio ano machucado com esse problema na costela e não opera. A nota só veio porque vazou a entrevista dele lá no Uruguai. É que tem algumas coisas... Qual é o problema que tem de explicar para o torcedor? O torcedor de futebol, isso vale para Grêmio, para Inter, agora a gente está falando no caso específico do Internacional, ele só serve para ser explorado. É campanha, é camisa, às vezes camisa que o torcedor nem gostou, mas lança 24 por ano porque o cara tem que comprar. É plano de sócios, e o cara é destratado e pega chuva, e aí chega para entrar no estacionamento, não consegue lugar, e o torcedor está sempre lá. Então, o torcedor de futebol, ele é explorado. Aí, no momento que tu vai falar de um cara que o torcedor do Inter tem orgulho, inclusive da famosa corneta, né? Pô, demos um balão no Grêmio, o Grêmio negociou com o Rocher, quem contratou foi o Inter. Goleiro de seleção, goleiro de Copa do Mundo. Vai fazer meio ano que o cara não joga, é uma lenga-lenga que já passou. Isso começa em outubro do ano passado, naquele Grenal lá que ele tomou o gol de falta do Soares, que vem só informação através do presidente Barcelos. Que o presidente, até para blindar ele, disse, ó, vocês não sabem, ele jogou no sacrifício, ele tá com uma fissura na costela. Mas qual é o problema que tem, já que ele fala toda hora pro Uruguai? Por que que ele não pode falar pro torcedor aqui? É simples. Não, mas é só preservar o jogador, bota o médico e o diretor de futebol. Mas explica alguma coisa. Não, explica. Tá, mas mas o Vajé tem razão. Se ele fala pro Uruguai, ele fala aqui. Ele fala aqui, eu acho, eu concordo. Porque pô, aquela tese já, né, o jogador não quer falar, a gente vai respeitar o lado dele de não querer falar porque é uma lesão. Se ele falou pro Uruguai, ele tem direito de falar aqui. Eu me permitam fazer a leitura. Se o Inter está tendo tanta dificuldade de explicar, é porque quer evitar ter que admitir erro. O JB, quando evita conversar com a Márcia, com a esposa dele, é porque ele fez alguma cagada. Porque se ele não tivesse feito nada errado, ele conversaria naturalmente com ela, não teria problema nenhum de dar explicações. Duvido que o JB cometa equívocos em casa, até porque a Márcia não perdoa. Não. A Márcia é tolerância zero. Mas o erro do JB é deixar a airfryer ligada. É isso? Porque pizza ele não esquenta no forno, né? Pizza ele não gosta de esquentar. Ele não esquenta. Não, come gelada. Os caras da RBS sabem disso. Mas, Meneghetti, assim, ó. Ontem eu tava pesquisando um pouco mais sobre o assunto, porque o Coudet tinha dado uma linha na entrevista e eu guardei, e aí eu fiquei relapso. Eu falei, vou atrás desse assunto. Como eu não anotei, eu tenho um bloquinho ali que eu anoto, porque senão eu esqueço as coisas. Ou um grupo no WhatsApp comigo mesmo, no celular. E aí eu esqueci. Aí ontem eu fui atrás. O grande problema não é o Antony. Porque isso me despertou. Eu disse, pô, o Antony mais um jogo que, né, a Nova Iguaçu não foi tão difícil, mas não toma gol, tá lá, tá ganhando sua experiência, tá passando o tempo, tá ganhando confiança. O problema que a gente recebe do Inter é, o goleiro reserva hoje é o Diego Esser, que é um goleiro... Guri, criado na base. Ele subiu com 17 anos. Ele fez 18 agora, essa semana, esses últimos dias aí, tá? E aí o que acontece, Meneghetti? Ele era um guri de 17 anos, o Inter empresta o Emerson Júnior para ser reserva no Atlético Goianiense, ele tinha subido do sub-17 para o sub-20, ele não tem jogos, cara, ele tem pouquíssima participação no sub-20, ele não tem jogos, muitos jogos no sub-20. O que, que era a ideia do Inter? Deixa esse guri pegando experiência no sub-20 nessa temporada e, se for o caso, o ano que vem ele só para ser terceiro goleiro. Como teve todo o atrapalho do Ivan, do Rocher, o terceiro goleiro seria o Antony. O Antony passa a ser primeiro, ele passa a ser segundo goleiro do Inter. Então o problema do Inter é o seguinte, tá? Hoje, o Antony tá melhor? Tá. O Antony tá bem? Tá. Mas vamos supor, o Antony faz um pênalti e é expulso na final do gauchão. Não, na final do gauchão. Se o Antony, por exemplo, é expulso na semifinal, no segundo jogo no Beira-Rio, jogador de Juventude dribla ele, vai fazer o gol, ele derruba. Grenal na arena. Só que é o seguinte, é o Diego, 18 anos que tem, sei lá, eu não sei, eu não vou chutar aqui, tá, mas assim, ele não tem muitos jogos no sub-20. A informação que me receberam, me passaram, ele nem no sub-20 jogou. Então, JB, esse é o problema do Inter. JB, é o tu reserva. Tem toda a razão, só que isso não foi tratado com gravidade em nenhum momento, porque faz 3 meses que o Rocher vai voltar semana que vem. É. E a semana que vem não chega nunca. É. Não chega nunca e semana que vem. Outra coisa, Baldasso, o Internacional deixou
Tá, e eu não vou imaginar que o Internacional ganhou o Grenal por causa disso. O Inter deixou a imprensa especular, teve colegas que certamente receberam a informação que o Rocher, não, é certo, vai jogar o Grenal. O Inter deixou, criou uma expectativa. Ah, não, mas eu não preciso dar o time pro Grêmio. Vocês acham que o Inter ganhou o Grenal por causa disso? Que fez o mistério do Rocher, foi isso. Não foi o trabalho do Coudet. Não, não foi o trabalho do Coudet. Não foi o mérito da dedicação e da competência e da qualidade dos jogadores. Então foi o mistério do goleiro que não jogou. Porque se não faz o mistério, ele joga, pode ser, bah, o Grêmio não esperava. O Grêmio tinha uma estratégia de cruzar um monte de bola na área, mas o Inter colocou um goleiro experiente, tá bom, estragou a estratégia. Não, ele fez o mistério para um jogador que não vai jogar. Aí o Renato chega na beira do campo e diz assim, olha, não é o Rocher, é o Anthony, vamos arriscar, ele pode estar inseguro, vai jogar um Grenal, pode tremer e tal. Mas então, tem... Cara, convoca, olha, o Rocher não vai jogar o Grenal, o Rocher está sendo preparado. Isso não concordo. Também. O Inter não é culpado pelo que nós da imprensa acertamos ou errando. E não, esse ponto eu não concordo. Se nós erramos a informação... Mas era melhor deixar mais claro. É que o guarda-chuva é maior nisso. Claro! O Tagor, acho que o Tagor, me corrija aí se foi tu ou se foi um dos os outros meninos aqui que... Meninos, modo de falar. Que trouxeram essa informação. Acho que é o Tagor, né? Que cita que ele treina com colchonetes. É isso, Tagor? O Tagor falou. Isso, ele treina no vestiário com colchonete. Ele disse isso na entrevista, tá? A gente já tinha esse relato também. Não, esse ponto ele, que eu queria pegar. Ele treina no vestiário com colchonetes e no gramado ele só cai pra frente, não cai pros lados. Mas olha só o que nós estamos falando. Nós estamos falando de um cara que teve a primeira lesão em outubro do ano passado. Vamos lá. Novembro, dezembro, janeiro, fevereiro e março. São 5 meses. Daqui a pouco vai chegar em 6, como disse o Baldasso. E ele ainda não consegue sequer treinar normal. Porque ele poderia ainda estar sentindo desconforto. Cara, tem um movimento que se eu tiver que dar uma ponte lá no ângulo, eu sinto. Mas tipo, ele tá treinando e sentiu isso. Não, ele não consegue ainda fazer movimentos básicos. Ele tá pulando o colchonete. É muito mais sério do que... Não, é que assim, Bagé, tudo bem. Tá bom, tem que botar uma piscina pra ele treinar. Bota colchonete no jogo. Tipo, o juiz, ó, vamos botar os colchonetinhos aqui no Beira-Rio. Sério, isso aí isso é muito sério, cara. É que assim, tem duas partes, tá, Bagé? Só pra colocar. A primeira questão, que eu acho que é o mais grave. Se o ano, eu entenderia, pelo menos da minha parte, se o Inter tivesse, tá disputando alguma coisa, tá tentando, pô, tá precisando daquele de tudo pra conseguir a vaga da Libertadores. Não, o Inter foi não colocado no Brasileiro. Não fazia diferença nenhuma. Acabou, quando o Inter caiu pro Fluminense, todo mundo sabia que o Inter ia... Lembra que eu dizia, olha, a estratégia do Inter é ou vai ganhar a Libertadores ou acabou o ano e, infelizmente, acabou o ano. Tá? Então, assim, não tinha o porquê ficar arriscando o Rocher. Não era um negócio, nós estamos ali pau a pau com o Palmeiras para ser campeão brasileiro. Não foi o que aconteceu e nem vaga para Libertadores se disputou. E aí concordo que tem um erro. Mas, por justiça, o Coudet, ele ia e voltava essa lesão. Ele ia e voltava. Ele em novembro teve. Ele tem contra o Fluminense no jogo de ida, aí reduz, aí em novembro ele tem uma pancada contra o América Mineiro e o negócio fica mais forte. E o Inter imaginou, não, quando voltar das férias. No segundo treinamento das férias, ele sofre uma pancada do lado e aí reativa todas as dores. Ou seja, o problema é que a lesão ela ficou indo e vindo. Olha só, eu quero falar contigo que tem o teu carro, o teu caminhão, a tua moto, que não pagou IPVA 2024 ainda, pode ter até um débito anterior. Faz o seguinte, baixa agora gratuitamente o aplicativo da Zapay. É grátis sim o aplicativo e credenciado pelo D3RS. Para facilitar a tua vida, já colocamos um link aqui embaixo na descrição. Clicou ali e baixou. E aí tu tem o mês de março com uma boa oportunidade de pagar o teu IPVA com um bom desconto que pode chegar a 20% para quem tem pontuação nos programas Bom Motorista e Bom Cidadão. Tu coloca o IPVA 2024, algum débito anterior, licenciamento, multa, coloca junto e paga no teu cartão de crédito em 12 parcelas. E tem cupom promocional Debate Raiz 20 que te dá um abatimento nas taxas do cartão de 20%. O nome do aplicativo é Zapay e o link aqui embaixo na descrição do nosso vídeo. E agora em nome de Poker Amunique, hoje nós vamos ter sorteio, né, Monique? Isso aí, teremos sorteio de 4 free bets de R$50 lá na KTO. Dá tempo ainda, então vira membro assinante aí, é Debatedor Raiz Premium, aquela nossa categoria que vai participar. O Ariel Lopes, Bagé, o Rodrigo Eli não é ruim, só não sabe jogar como zagueiro. Pode ser. O Roberto Cardoso, por que 3 colorados e um gremista recalcado? O equilíbrio... 3 colorados? Aonde isso? Aqui na bancada. Não... Recalcado não, né, cara? 3 colorados tudo bem, mas recalcado não. Wagner Lopes, salve para a melhor bancada do Brasil. Em protesto ao Campeonato Gaúcho, a dupla Grenal deve entregar e deixar a dupla Caju decidir o campeonato. Eu acho uma boa. Vai sim. Não vai fazer isso. Búfalo Bill, meu amigo estava dizendo que o Cortez jogava mais do que o René. O que vocês diriam para ele? Que ele tá errado. Vai, eu acho que ele tá certo. Guilherme Cortez? Soares.
Cortez. Eu gosto do René, mas acho que o Cortez. O Guilherme Soares aqui. Baldassi, gosto muito de ti, mas pelo amor de Deus, esse ano não fala que tá acontecendo, pois sempre que tu fala isso, azeda o ano não, do Inter. Não, eu vou esperar. Humildade. Tu já falou? Humildade. Não, mas era em outra situação. Humildade. Henrique Vieira, viu o Baldassi hoje na barbearia. Ficou bonito, não quis incomodar o Balda fora do trabalho. Dali, Inter, esse ano vamos brigar lá em cima. O Bajé já tá apavorado e usa o deboche pra esconder. Meu querido, não te preocupe em me incomodar. Eu convivo com o Bajé. Nada pode ser pior do que aliás, isso. Aliás, são três barbeiros pra conseguir circunferência do Baldassi. O Baldassi, ele fazia o merchan, não sei se ainda faz, o merchan de uma barbearia. Só que ele ia toda semana cortar o cabelo. Mas tecnicamente ele não é careca, que a cabeça dele é maior. Tecnicamente ele tem uma quantidade normal de cabelo. Isso sim dá processo. Isso sim dá processo. Ah, inclusive advogados me acionaram aqui dizendo que sim, é uma ação trabalhista do Ministério do Trabalho, também, que é assédio moral no local de trabalho. Mas tu não é funcionário, que no caso já cai por terra. Tu é dono. É. Vamos lá, Monique. O Cláudio Basso, de Vacaria. O Inter perde menos, porque agora temos substituto. O Grêmio perde mais. É uma leitura. É o grupão. O Márcio Silva, estou olhando o programa na TV e no celular. Está caindo energia direto aqui, uma chuvarada. O Inter ganha os dois jogos e o Grêmio também. Abraço, galera, vocês são os melhores. De onde ele é? É, deve ser de Caxias, porque a gente falou do jogo, né? Pode ser. O Júnior Segalinho, o Inter de 24 é melhor do que o Grêmio de 17? Calma, aí eu peço calma, aí tem que precisar ganhar primeiro. O Ariel Lopes, Calef foi o único que fez o que era para fazer. Ia e fazia acontecer nas contratações, mas por ego de certas pessoas foi mandado embora, vergonha. E o Diego Machado por aqui, Meneghete. Renato se acha porque tem razão, só falaram mal do Grêmio. O Inter contrata vários... e caros, e o JB faz vídeos da Folha do Grêmio. Falam coisas sem provar. Isso mesmo. Olha isso, só, a JR Cimento é um dos maiores distribuidores de material de construção do sul do país. Presta atenção nesse recado. Melhor que marcar um gol de placa. Melhor que fechar um brinque dos bons. A JR Cimento, alemão, a maior distribuidora de material de construção do sul do Brasil. Aqui tem tudo que tu precisa para chegar de líder. Ferro, aço, cimento, tubos e conexões. A JR Cimento também possui indústria própria de corte e dobra, telas e treliças. Faça agora, não deixe pra depois. 3315-2222. Então tá bom, querido, abraço. Isso mesmo, e ela tem indústria própria, JR Cimento, de telas e treliças. Vai construir, vai reformar, JR Cimento é o lugar. Quero mandar um abraço aqui pro senhor Luiz Hassen. Luiz Hassen, ele é tio do Weber. Aí eu perguntei, Bajé, pro Weber, se o tio dele, Luiz Hassen, que é gremista ou colorado. Aí todo mundo começou a rir. Vem cá, o Weber é colorado, ele não pode ter um tio gremista, isso é proibido. O nível de coloradismo do Weber, ele não deve ter nenhum parente ou amigo gremista. Eu não sei se a Michelle não, não ele é gremista. Surreal. Eu não sei se a dona do Weber não é gremista. Ah, pode ser. Você é gremista ou colorada, Michelle? Ela não sabe qual é o time dela. Não, ela sabe, que ela é azul, preto e branco. Ah, eu acho que ela é tricolor. Hã? Minha família quase todo mundo é gremista. Então tá explicado. Viu, Weber? Casou com uma gremistinha também. Alô, não, mas são casados, né? Hã? Não são casados, já estão oficializados. São ajuntados, amontoados. Ela já é a dona do Weber, já, Michelle. É. Bom, casar com 25 anos é uma furada. Casem vocês aí depois dos 40. Antes disso não vale a pena. É, vamos o falar... recado que eu tenho para minhas netas já é diferente. Eu digo, não casem. Vamos falar com o Tiger aqui, que o Tiger vai mostrar, não sei, vai falar, vai citar a camisa que o Weber vai comprar hoje à tarde, a nova camisa do Inter, Tiger Jan. Isso, foi lançada a nova camiseta número 1 do Internacional, Meneghetti, vai pintar aí na tela, uma camiseta um pouco diferente, com as mangas brancas, né? Ela já tinha vazado há muito tempo, Meneghetti, se tu der uma circulada no Beira-Rio, já tem muita gente com essa camiseta por meios alternativos, mas agora ela é oficial do Inter e já está à venda na loja, inclusive aqui do outro lado da rua do Beira-Rio. É R$349,99, tá, Meneghetti? Para tu comprar aí pro Valentim, para tu comprar pro Antônio a nova camiseta. Se mandar personalizar, vai sair quase na casa dos R$400, mas já tá à venda a nova camisa, que deve estrear, inclusive, ou na estreia do Campeonato Brasileiro, ou no fim de semana, isso não tá muito bem definido ainda. É cara a camisa, gente. É cara. Ela é uma camisa cara. Uma camisa cara. E aí, o que que acontece, né? É o cara que não tem as posses, acaba comprando a camisa fake do camelô.
É isso que esse preço acaba levando, que os colorados querem ter a camisa do Internacional, como os gremistas querem ter a camisa do Grêmio. Mas são camisas caras. Né? São camisas caras. Para o nosso padrão da sociedade brasileira, é um preço absurdo. Eu não defini ainda, Baldassi, se eu gostei dessa camisa ou não. Tá? Ela tem muito branco, ela é um pouco diferente do que a gente está acostumado. Tal. Eu gosto da camisa do Internacional toda vermelha. Acho que é a mais bonita. Cara, eu não tenho nada contra a utilização do branco com mais expressão. O Inter já teve camisas muito bonitas. Eu achei o vermelho um pouco desmaiado. Eu queria um vermelho mais vivo dessa camiseta. Eu não me apaixonei. Não achei feio, mas não me apaixonei também. Eu me apaixonei. Eu achei essa camisa lindíssima. É uma das mais bonitas do Inter. Olha, eu tô... assim, maravilhado, achei bacana, é diferente, porque normalmente a gente, o clube fechou com Nike e Adidas, aí fica assim, eles mudam um detalhezinho aqui, outro detalhezinho ali, a Adidas muda as listras, não acha que a Nike... do Arsenal? Essa daí, não, tudo bem. Eu digo pelo branco nos ombros. Bajazito, o seguinte, quando tu fecha com essas duas grandes, saiba que tu nunca vai ser a prioridade deles, tá? Eles nunca vão fazer um modelo pra ti. Mas isso tá errado, se tu for... Bom, mas aí a gente vai debater essa questão. Isso vale pros dois, a dupla tinha que se valorizar mais. Não, mas a Umbro, ela tem muito mais personalização porque são menos clubes e tal. Hoje, o que acontece? Grêmio, o Inter, no caso, mas Inter, Atlético Mineiro, o Cruzeiro, os caras que têm Adidas ou os que têm Nike, não sendo Flamengo e Corinthians, que tem prioridade nesse país, por ter muito mais torcedor, o que acontece? Eles escolhem modelos que fizeram já na temporada passada de sucesso na Europa. Pode pesquisar, é sempre assim. Vem, o time lá usou o PSG, o Real Madrid, o não sei o quê, tu pega um modelo secundário deles e traz pra cá e transplanta pra tuas cores já numa segunda temporada. Dito isto, não importa esse detalhe, é só pra galera entender. Cara, achei lindíssimo, achei que valoriza, achei que é diferente. Mas tu acha que é uma das mais bonitas do Inter? Ah, é que daí a mais bonita é a do... são as do Mundial, as duas, a de 2006 e a do Mazembe é maravilhosa também. Vamos fechar com o Monique aí, mais algum superchat, por favor, Monique? Vamos lá. Em nome de poker. Aqui o Felipe Finger. O pavor do Bagé chega a ser hilário, ou seria alário? E o Guilherme Soares Pinheiro, Baldasso e Meneghetti. Só eu acho a camisa bordô, a vinho, uma das mais bonitas. Qual bordô? Aquela nova? Aquela bordô de 2021, será? Não lembro. Aquela que é vinho. 2021. Não, era bonita, ela é bonita. Oh, tá, assim. Eu acho essa mais bonita, a vinho. É muito linda. E o resultado final da enquete, Meneghetti. Quem sai mais prejudicado com os jogos na data FIFA? O Inter sem Enervalência, 58% dos votos. O Grêmio sem Vijaçante, 42%. Sorteio de 4 Fibrex da Quateo agora, de R$50 cada uma delas. Vamos lá, Gui, vamos tocar. Vamos embora. Primeiro contemplado, Fibrex R$50. Eliésio Gomes. Eliésio Gomes, primeiro contemplado. O segundo, Fibrex da Quateo de 50 também. Maurício Fagundes Baladão. Espetáculo, Maurício. Maurício Fagundes Baladão. Ganhou 50 pra fazer a balada dele lá na KTO. Vambora. Onde é que tu tava? No Baladão. Johnny Bittencourt também levou R$50 free bet da KTO. E, pra fechar, o último contemplado desta sexta-feira, Matheus Welter. Matheus Welter, parabéns, também ganhou 50 na KTO. E-mail para qual endereço mesmo, Monique? prêmios@debateraiz.com. Já envia lá o printzinho confirmando a tua identidade. E o e-mail cadastrado na KTO que a gente agiliza, eles já colocam na tua conta os R$50. Obrigado, Monique. Aqui é duplo, ó. Aqui é duplo, ó. Davi, lá, fecha de Grêmio, por favor. Fecho dizendo que o Grêmio sai em alguns minutos para Caxias do Sul, tá? A viagem marcada para 1h30 da tarde, teve treinamento hoje pela manhã lá no CT Presidente Luiz Carvalho. E Dodi Meneghetti, ele tem ganhado moral, tá? No bastidor do Grêmio, se tornando uma opção importante. Na ausência do Vilhaçante, por exemplo, nessa data FIFA, a gente deve ver o volante ocupando uma vaga entre os titulares. Claro que há disputa com o Duqueiroz, mas o Dodi tem sido bastante destacado pelo trabalho que tem realizado no dia a dia. Obrigado, Dávila. Fecha de Internacional, o senhor Tiger Junk. Agora, às 5 horas da tarde, Meneghetti, treinamento no CT Parque Gigante para começar a definir o time que enfrenta o Juventude. E olho nessa situação do Maurício, o Cudê deu uma letra. Maurício está com bastante minutagem, pode ser uma preservação na partida de sábado, de domingo, e aí a entrada do Alário, por exemplo,
como uma dupla de ataque. Obrigado, a dupla. Fechando a conta para KTO.com, a nossa casa de apostas, eu lembro que o cupom promocional é DEBATE. O site da KTO é para maiores de 18 anos. Todo mundo lá para brincar, para se divertir, jogando na responsabilidade. Marquespan, onde o pão é sagrado. Isso mesmo, maior patrocinadora, é maior fabricante de pão francês do país e patrocinadora oficial da dupla Grenal, a Marquespan, empresa que tem orgulho de ser gaúcha. E conosco na Revolução Digital, o Grupo Flex, que tem promoção. É hoje, sexta-feira. Entra agora em grupoflex.com.br/debate-raiz para tu identificar se a parcela do teu financiamento veicular tem ou não tem juros abusivos. E melhor ainda, hoje tem promoção, hein? Eles, quando tu entrar lá, vai te aparecer um banner e vai te mostrar qual é o teu bônus que tu tem lá de desconto nos serviços do Grupo Flex para entrar no verde e para que todos vocês tenham uma vida financeira bem mais saudável. Não perde essa. É hoje a promoção no site grupoflex.com.br/debate-raiz. Feitoria, gurizada. Vai, um abraço. Finalmente vamos retomar a partida. O goleiro ficou no chão. Foi chamado o atendimento médico. Vou fazer outra coisa. E eu? Eu vou de KTO. KTO é o lugar pra você se divertir com responsabilidade. Quer mais diversão? Vai de KTO. Quem conhece o brasileiro sabe que para ele, pão é muito mais que farinha, água e sal. É um companheiro diário de jornada. O pão nosso de cada dia, de cada sorriso, de cada vitória. O pão que a gente divide com quem gosta, ou que a gente esconde porque gosta demais. Para nós, da Marquespan, o pão é muito mais que um alimento, é uma missão. Fala, torcedor do Debate Raiz! Sabe aquela sensação de estar pagando mais do que deve em financiamentos ou empréstimos? O Grupo Flex chegou para mudar esse jogo. Especialistas em combater juros abusivos e reorganizar a sua vida financeira, eles estão prontos para te ajudar. Com o Grupo Flex, você vai além de resolver dívidas, você transforma a sua vida financeira. Visite o nosso site exclusivo, grupoflex.com.br/debate-raiz, que está aqui embaixo na descrição do vídeo, e use a calculadora gratuita para verificar os seus contratos. Não perca esta oportunidade de virar um jogo financeiro a seu favor. Grupo Flex, você no verde de novo.